Ah, vocês estão aí, né? Pois é, eu tô aqui. Nós vamos começar agora uns testes com o drone Rover. Um drone foi restaurado, né? Na verdade, a empresa se nega a arrumar peças. É uma parada muito louca. Vamos tentar aqui fazer a conexão. O meu celular é um pouquinho ruim para conectar com o Rover, não leve a mão mas a gente tenta, né? pela luz do candeeiro, impede o cativeiro social, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Se eu chorar, não leve a mão pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social. Não sou escravo. Meu Tuiuti, o quilombo da favela é sentinela da libertação. É essa parte que me emociona, gente. De meu senhor, meu pai, é meu bastião. Irmão de olho claro da Guiné, qual será o seu valor? Pobre artigo de mercado. Senhor, eu não tenho a sua fé e nem tenho a sua cor. Tenho sangue avermelhado, o mesmo que escorre da ferida. Mostra que a vida se lamenta por nós dois. Mas falta, esse é o bem do coração, ao me dar a escravidão e um prato de feijão com arroz. Eu fui mandinga, campinho da alça, fui o rei Eguá, preso na corrente. Sofri nos braços de um capataz, morri nos canaviais, onde se plantava gente. Ê Calunga, ê Calunga, preto velho me contou, preto velho me contou, onde mora a senhora liberdade. Não tem ferro nem feitor. Ê Calunga, preto velho me contou, preto velho me contou, onde mora a senhora liberdade. Não tem ferro nem feitor. Amparo do Rosário, ao negro Benedito, um grito feito pele do tambor. Deu no noticiário, com lágrimas escrito, um rito, uma luta, um homem de cor. E assim, quando a lei foi assinada, uma lua atordoada, assistiu o fogo do céu. Áurea, feito ouro da bandeira, fui rezar na cachoeira, contra a bondade cruel. Meu Deus, meu Deus. Se eu chorar, não leve a mal. Pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Se eu chorar, não leve a mal. Pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social. Não sou escravo de nenhum senhor. Meu paraíso é meu bastião, meu Tuiuti. O quilombo da favela é sentinela da libertação. Não sou escravo de nenhum senhor. Meu paraíso é meu bastião, meu Tuiuti. O quilombo da favela é sentinela da libertação. Meu irmão, de irmão de olho claro da Guiné, qual será o seu valor? Pobre artigo de mercado. Senhor, eu não tenho a sua fé e nem tenho a sua cor. Tenho sangue avermelhado, o mesmo que escorre da ferida. Mostra que a vida se lamenta por uma dor. Mas falta, mas falta em seu peito o coração, ao me dar a escravidão e um prato de feijão com arroz. Eu fui mandinga, campeã da alça, fui um rei Eguá, preso na corrente. Sofri, sofri nos braços de um capataz. Não tem ferro nem feitor.
A bateria tá extremamente ruim. Eu acredito que se essas baterias não estiverem boas, pelo menos bateria esse pessoal vai vender, né? Não tem condição. Aí já é demais, né? Vamos ver aqui se elas mostram a carga real. Ela liga, né? É um drone legal. Olha só que interessante. A bateria não está me mostrando carga real, tá? É. Vamos lá, isso aí foi os nossos dois, as duas primeiras acionadas do drone. Para que eu garanta que ele esteja realmente bom, vai depender dos testes. Aqui realmente tem uma parte que é o conserto do drone e a outra é verificar se o problema voltará. O gimbal está perfeito, claro. Só que temos um probleminha, a bateria está descarregando rápido demais. Tá voando, tá legal, mas a bateria não tá contente não. Vamos ver se eu consigo dar uma melhorada nessa bateria.